Nossa. 125 catarro. Olha aqui. Olha lá, mostra o catarro. Olha aqui para você ver o catarro aqui, ó. Olha aqui, ó, no seu rosto. Eco, que nojo. O que que não pode falar eco? Não pode falar eco para quê? Fala pra titia. Pupão não. Pro pão, pra comida? Pode falar eco? E Não. para que que a gente fala eco? Pra barata, pro coco. E pro catarro? Eca, que nojo.